Olá pessoal, saudações. Eu sou Luiz Fernando de São João da Barra, aí, terra do conhaque de Alcatrão. Sejam bem-vindos aí ao canal Office Garagem em busca do conhecimento. Estamos aí compartilhando com vocês aí parceria com a LF Solar. Mais um trabalho concluído, graças a Deus. Tá ventando bastante aqui na Praia de Atafona. Cliente Orense Aquino. Só para compartilhar com vocês aí. Então são 2.000 kW ME 1500 com 8 painéis. 410 watts da Canadian Half Cell. Tá certo? Tá aí, ó, o Cristiano Alves. Alô aí, Cristiano Alves. E aí, ó, nosso amigo aí, ó, João Vitor Viana. Esse é o cara. Muito obrigado a todos aí por ver o vídeo. Compartilhe aí, deixa o seu like, inscreva no canal. E ativa o sininho para você estar acompanhando aí o nosso trabalho e estar divulgando para os amigos aí. Para compra de equipamento, para instalação, homologação, é só entrar em contato com a gente aí. Tá certo? Até a próxima aí, Office Garagem, LF Solar. Agradecem a todos. Fiquem todos com Deus. Até o próximo trabalho. Assim Deus permitir.